Galera, o mundo dos games é como se fosse uma peneira, tem vazamento pra tudo quanto é lado. E aqui na Central, como a gente adora falar de notícias de games, dar a nossa opinião sobre o que acontece, a gente sempre traz pra vocês, né, os maiores vazamentos do mundo dos games e debate, né, se a gente acha que é real, se a gente acha que isso é fake news. E a gente sempre traz a nossa opinião, né, pra falar o que a gente pensa sobre quase tudo no mundo dos games, especialmente esses vazamentos. Mas, cara, chegou aqui pra gente um vazamento tão absurdo, mas tão absurdo, que pra mim, esse daqui é o rei, esse daqui é, leva a coroa pra casa. Porque, senhoras e senhores, quem fala com vocês é o Lionel Central. E agora eu e o White vamos mostrar pra vocês o vazamento mais tosco e mais ridículo do mundo dos games. Cara, acho que eu nunca vi uma coisa tão patética, mano. Na boa, se alguém acreditar nisso, o cara é muito inocente, o cara tá muito singelo, o cara tá muito gado. Cara, é uns anúncios tão absurdos. E não é só pelos anúncios, também para onde vai sair esses jogos, tá? Vocês vão entender. Mas antes de mais nada, eu só convido você a se inscrever aqui na Central, clicar no sininho de notificações, assim você não perde nenhum dos nossos uploads, beleza? A gente posta dois vídeos por dia, um ao meio-dia, outro às 7 da noite, então clica no sininho para não perder nenhuma novidade. Galera, o que aconteceu foi que recentemente o Twitter teve um trending bem bizarro. Entrou em trending no Twitter o termo Minecraft 2, né? E a galera, tipo, tava mexendo no Twitter e falou: Minecraft 2. O que que aconteceu? Anunciaram Minecraft 2? Foi confirmado que estão trabalhando em Minecraft 2? Vai ter o quê? Agora vai ter ciclo? Vai ter bola no Minecraft? O que que é o Minecraft 2? E a galera foi, tipo, pesquisar pra ver o que que era. E o que aconteceu é que Minecraft 2 entrou em alta porque alguém foi lá e vazou em um fórum anônimo da internet que Minecraft 2 está sendo produzido e ele será anunciado numa Nintendo Direct em breve. Ou seja, ele seria tipo lançado pro Nintendo e seria anunciado na conferência da Nintendo. Então assim, já começou meio estranho, tá ligado? Já começou estranho. Aí a gente foi ver esse vazamento, meu amigo. O que que é isso? O que que está acontecendo? Esse vazamento é tão bizarro que olha só. O vazamento se dá por anônimo. E aí ele diz que o título é: Fui demitido da Nintendo por causa de vazamentos. Aí ele tá vazando aqui as informações. Ele postou isso. Postou isso no dia 28 do 10. E ele, ó, ele tá vazando a Nintendo Direct, que é aquela conferenciazinha curta da Nintendo que eles falam, né, de novidades da empresa, de questão de jogos. E ele tá vazando, né, de acordo com ele, o vazamento, que vai ter uma Nintendo Direct no dia 6 de novembro, às 5 da tarde. E o que acontece? Ele anuncia coisas bizarras, como, por exemplo, vai ter o teaser trailer do Minecraft 2. Sendo que a Microsoft tá fazendo o Minecraft Dungeon agora, e nem lançou ainda, mas vai ter o 2 já, é isso? Não, Ok. e tipo, mano, Minecraft é da Microsoft. Microsoft é dona do Xbox. Se fosse pra Microsoft anunciar o Minecraft 2, não faria Ia ser no sentido Inside anunciar Xbox. no Inside Xbox, que é o programa deles, é a É. Direct deles, Sim. ou então anunciar na E3, né? Tipo, cara, qual que é o sentido de anunciar Minecraft 2 na Nintendo Direct, tá ligado? Mas isso daqui não é a coisa mais absurda que a gente vê. Eles também falaram que vai ter um novo trailer do Legend of Zelda Breath of the Wild 2, que ele vai ser lançado em 2020. Tá, esse aí dá pra acreditar, vamos falar real. Porque Ok. eles já anunciaram o teaser do The Legend of Zelda Breath of the Wild 2. A gente pode esperar a qualquer momento novas informações do jogo. Até aí eu até acreditaria, velho. Mas aí ele também lança coisas novas, como Switch Pro será anunciado, uma versão profissional do Nintendo Switch. Pensa assim, tem o Nintendo Switch. Anunciaram o Switch Lite, que é uma versão mais baratinha, mais Aí vem simples. um melhor agora, tu É, diz. isso daqui É até que faz compreensível. sentido, tá ligado? É Eu parando compreensível. pra pensar, o Lite até que faz sentido. Já É, pensou eles lançam sim. uma versão mais forte, tipo um Xbox One X ou um PlayStation 4 Pro do Switch? Se eu não tô enganado, já teve um vazamento anteriormente que dizia que eles estavam fazendo dois novos Switches. Um é o Lite e o outro é um melhor. Então acho que ele É. pegou isso e colocou aqui. É, faz sentido, faz sentido. Faz sentido. E ele seria lançado no final de 2020. Ele iria rodar jogos em 1080p, 60 quadros, por US$ 400, que seria a média de preço de consoles da nova geração. Considerando que a gente tem alguns jogos no Nintendo Switch que rodam em 1080p, 1080 e 60 quadros seria uma versão melhorada para diversos jogos. Então, sei lá, você podia, sei lá, talvez jogar The Witcher 3 em 1080, sei lá, 1080p 60 É, quadros. porque agora tá rodando o quê? 540, se eu não me engano. Então já seria um baita salto, né? Nossa, demais.
Então, sei lá, isso daqui não parece tão fora da caixinha, esse vazamento do Breath of the Wild e do Nintendo Switch Pro. Só que aí a gente vê pra umas coisas bizarras, como novo trailer do novo Assassin's Creed. Tipo, peraí, por quê? Por quê? Por que vai ter um Assassin's Creed na Nintendo Direct? Why? A menos que seja aqueles Assassin's Creed de plataforma, Chronicles, sabe, 2D, né? A menos que seja um Assassin's Creed Chronicles, não faz sentido, tá ligado? Ter um Assassin's Creed novo na Nintendo Direct, sendo que a Ubisoft vai anunciar isso o quê? Na E3, tá ligado? Não faz sentido. Ou anuncia no próprio canal do YouTube, tá ligado? Tipo, eles estão nem aí. E aí, galera, vai ficando cada vez melhor. Porque ele fala que a conferência da Nintendo Direct vai terminar com o Super Mario Galaxy 3 anunciado pro verão de 2020, que também é uma coisa ok, é viável, acreditável. Mas, cara, eles anunciaram... O vazamento é uma coisa tão bizarra que, pra mim, tirou toda a credibilidade do que ele falou aqui. Que é o seguinte, ele fala que durante essa Nintendo Direct vai ser anunciado Red Dead Redemption 2 e Cyberpunk 2077 pro Nintendo Switch Pro. Mas a CD já não tinha falado que Cyberpunk... Não, eles não estavam com planos de lançar no Switch? Então, eles falaram que lançaram The Witcher 3, mas que Cyberpunk poderia vir pro Switch, mas não agora, porque eles vão ter que trabalhar muito em cima do jogo pra poder fazer esse port, né? Red Dead 2 e Cyberpunk no Switch, acho muito difícil, muito difícil. Mas galera, a gente vai pra cereja do bolo, esse daqui é de cagar pra dentro. Não, isso daqui eu dou meu cu pra um cavalo, não, pra um cavalo não, pra um curral inteiro. Se isso daqui for verdade, eu dou meu cu pra um curral. Você já falou isso em 15 vídeos, cara. Então, tem que dar 15 vezes. É pro curral inteiro, não é pra um cavalo. Eu dou meu cu pra um curral se essa notícia for verdade. De acordo com o vazamento desse cara anônimo, GTA 6 vai ser anunciado nessa Nintendo Direct. Agora, em novembro. Vai anunciar GTA 6. E o melhor, ele vai ser exclusivo de Nintendo Switch. Não, mano, o cara tá de brincadeira. O maior jogo da Rockstar vai ser lançado no Switch GTA 6. Não é o GTA 4, não é o GTA 2. É o GTA 6, é o novo. Exclusivo. A Nintendo bancou ali, ó. A Rockstar tá num momento, tá numa fase dela que ela tá ganhando tanta grana, mas tanta grana, que ela faz o que ela quiser da vida, certo? Só que assim, não tem motivo pra ela fechar um acordo de exclusividade com o Nintendo por N razões. Pra começar aqui, o Switch nunca vai rodar o GTA 6 com a capacidade gráfica que eles estão trabalhando. Você vê o Red Dead Redemption 2, é absurdo o nível de detalhe, qualidade de gráfico, qualidade de som. Mano, você não consegue nunca replicar isso no Nintendo Switch. Pega o The Witcher 3, que é um jogo relativamente, entre aspas, velho, porque já faz alguns anos, já tá peidando, velho. Tipo, o jogo tá rodando super mal, velho. Eu digo em questão gráfica, né? Não sei se em performance tá tanto, mas em questão gráfica tá horrível, mano. Tipo, tu compara o Switch com o console do Xbox ou do PlayStation, ele é muito abaixo, porque ele não foi feito pra rodar esses jogos, ele foi feito pra jogar os da Nintendo. Os jogos da Nintendo são lindos no Switch, tá ligado? Sim. Então, tipo, você pega o GTA 6, é um negócio inviável, mano. Isso aqui, tudo bem, a gente tem algumas coisas aqui que podia ser verdade, mas quando ele começar a botar aí Red Dead, Cyberpunk, aí fala GTA 6 exclusivo anunciado dia 6. Acabou, velho. Acabou a credibilidade do vazamento. Não, os caras... Mano, vai demorar pra caralho pra anunciarem GTA 6, galera. Vai demorar muito. Porque eles acabaram de lançar Red Dead 2, tá ligado? Os caras vão trabalhar muito em GTA 6. Aquela live fake do YouTube vai rodar por muito tempo. É, que por sinal, aquela live fake do cara dando voltas no mapa do GTA V já foi vazado, já foi confirmado que é fake, tá? Um cara foi lá no YouTube e mostrou que é loop do vídeo. Mas, cara, tipo, até porque a gente já teve vazamentos recentes sobre exclusividade de GTA VI. E, no caso, o GTA VI seria, caso fechasse exclusividade, seria com o PlayStation 5. E vamos falar a realidade, Wade. Eu acho que, de fato, o único local que eu consigo ver a Rockstar fechando a exclusividade com o GTA 6 seria com o PlayStation, né? Porque eu acho que eles já vão querer investir pesado pra começar o PlayStation 5 com o pé direito, mas, cara... Ou a Microsoft tem dinheiro infinito. Não, também. Sim, mas eu acho que, devido a essa relação da Rockstar com a Sony, eu acho que se fosse pra fechar, seria com o mais provável, 5. Né? Sim, o mais provável. Mas qualquer uma das duas, por causa de dinheiro, poderia aparecer, né? Mas eu vou falar a minha opinião.
Eu acho que a Rockstar não vai fechar a exclusividade com ninguém, velho. Jamais. Porque todo mundo vai comprar GTA 6 quando lançar. Todo mundo. Até minha mãe. Minha mãe não joga videogame, vai comprar GTA 6 pra ela. O Red Dead 1 não lançou pra PC, porque provavelmente eles estavam com medo e receio e queriam lucrar bastante e não queriam deixar a pirataria tomar conta. Você pode ver que agora o Red Dead 2 eles cagaram. Falaram, não, vamos lançar pra PC e dane-se, entendeu? Eles querem fazer dinheiro, mano. É dinheiro infinito, velho. Então, assim, não faz sentido exclusividade, ainda mais pro Nintendo Switch. Então, assim, esse vazamento aqui anônimo, pra mim, tem umas coisas que eu até consigo engolir, mas, cara, tem coisa tão fake, tão tosca, que pra mim chega a ser ridículo. Falar que vai lançar GTA 6 exclusivo, falar que vai ter Red Dead 2 e Cyberpunk no Switch, novo Assassin's Creed, Minecraft 2, senhoras e senhores. Minecraft 2, pra mim, isso daqui é ridículo, velho. Isso daqui é tosco, ridículo. É um dos vazamentos mais fakes do mundo dos games. E na boa, se algumas dessas coisas se concretizarem, eu vou ficar surpreso. Apesar de eu acreditar muito na hipótese desse novo Switch Pro ser anunciado em breve, é muita coisa tosca, é muita coisa ridícula. Então não consigo levar nada de fato a sério. Então, galera, agora que vocês estão cientes desse vazamento tosco e ridículo, eu pergunto pra vocês, qual que é a sua opinião em relação ao que foi vazado? Você acredita em alguma dessas coisas? Você acha que alguma delas vai se concretizar? O que você acha sobre GTA 6... e Minecraft 2. Deixa sua opinião nos comentários que eu quero saber o que vocês estão pensando, beleza? Não esqueça também de se inscrever e clicar no sininho de notificações para não perder nenhuma novidade. Enfim, quem falou com vocês foi o Lion e o White. Muito obrigado pela sua atenção. Espero que vocês tenham um ótimo dia, uma boa sorte nos campos de batalha. Até mais, valeu!